Confira as lives ao vivo de hoje, segunda-feira, dia 20 de setembro. Antes de começarmos, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative também o sininho de notificações. Assim, você vai ficar sempre atualizado. Não esqueça de escrever nos comentários o nome da sua cidade e estado. Quero saber de onde você está assistindo o canal. Valeu! Os links para as lives oficiais estão na descrição. Confira agora as lives ao vivo de hoje, segunda-feira, dia 20 de setembro. 14 horas, tem live do canal Flow Podcast, com um dos maiores games de CS do mundo, Gabriel Toledo, o Fallen. E a live do canal Inteligência Limitada, com um jovem político, Nicolas Ferreira. 15 horas, tem live do canal 011 Podcast, com Marcinho Sensação. Às 17h30, tem live do canal Vênus, com Fabiano Cambota, da banda Pedra Letícia. 18 horas, tem a segunda live do dia do canal 011 Podcast, desta vez com DJ Tezinho. Às 18h30, tem live da Juliette, é o TVZ Temporada Juliette. Hoje, ela estará acompanhada de Pedro Sampaio, no canal de TV Multishow. 19 horas, tem live do canal Podpah, com Gretchen. 20 horas, tem live do canal Flow, com Diano. E a live do canal Inteligência Limitada, com Ilana Kazoy. Inscreva-se no canal para receber as notificações e ficar sempre atualizado. E deixe seu like também, assim posso continuar a produzir os vídeos. Acha que faltou alguma live? Escreva nos comentários o nome do artista e a data e hora da live que ficou fora da agenda. Muito obrigado por ter assistido até o final a mais um vídeo do canal.